brincar com a gente. Vamos então. Vou acordar o Pietro pra ver se ele quer brincar com a gente. Ué, cadê o Pietro? Pietro, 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 Pietro. Cadê você, Pietro? Já sei que você acordou, Pietro, Pietro. Com o dedo. Tem que escovar o dente com a escova de dente. Gabi, fica aqui com ele. Não deixe ele sair daí que eu vou trazer um lanche saudável pra gente. Tá bom. Não deixe ele se mexer, não deixa ele levantar daí. Pietro, estou de olho em você. Gabi, ele não quer fruta, ele não quer lanche saudável. Tá bom, Pietro, já que você não quer comer, vai no seu quarto dar um jeito naquela bagunça. Pode ir lá arrumar o seu quarto. Mas na verdade ela não está. Ela está dormindo e anda assim, ó. Tô pensando aqui numa ideia do que fazer, de como acordar o Pietro sonâmbulo. Vamos fazer cócegas nele. Que boa ideia, mamãe. Vamos fazer cosquinha no Pietro. Isso, Gabi. Vamos fazer agora. Me ajuda, pai. Já sei, tive outra ideia. Vamos fazer barulho. Gabi, vamos fazer muito barulho. Opa, que boa ideia, mamãe. Vamos pegar os instrumentos. Vamos, vamos. Tive outra ideia. Ah, mamãe, até agora essas ideias estão tudo errado.
E que tal a gente colocar ele pra dormir de novo? Quem sabe assim ele acorda de verdade. Boa ideia, mamãe! Podemos tentar isso então. Mamãe, já que o Pietro ainda não acordou, que tal a gente tirar um soninho de novo? Que boa ideia, Gabi! Assim, quando ele acordar, a gente pode aproveitar o dia juntos. Bom dia, que dia lindo! Vou chamar a mamãe e a Gabi pra brincar comigo. Acorda, gente, bora brincar. Acorda, mãe, acorda. Acorda, mãe, acorda. Ah, não! Elas estão sonâmbulas. Galerinha, você sabia que acordar uma pessoa sonâmbula é mito? Mas se você fazer isso, faça bem devagarinho para não tomar aquele susto. Então, pessoal, até o próximo vídeo.